Eleição do comissário Comissão Anticorrupção FUN, presidente do Parlamento Nacional, russo deputado bancário oposição, precisa e é entendimento dia com a baleia. Lia hirak ne hatu si presiden di Parlamento Nasional Aniceto Longuinus Guterres Lopez hafuin encontro mensal ho chef estado ia quinta semana ne ho direlata kona ba atividade Parlamento Nasional nian liu-liu ba elisam komisario Kak Fong nebe sedau krealiza to ohin loran si hau mai partilha e informa kona ba funcionamento Parlamento Nasional nian. Especial tuan karena ba situasi eleição ba komisario kak ne ba sedang realiza e aku tem que informa mos ba presiden da republika para acompanha e o insa ba buka solusaun para prosesu ne ba launa fatima on. Aniceto Longuinus Guterres Lopez aktuir, deputado sira Persija iha entendimento nebe diak ho ditau as interes estado. Ho di bele trata orgon stadu ne ho digno. Merida seida. Presidente parlamento ne atu hola iniciativa rumah bus ba la bele. Ne facilita deit. Facilita deputado sire exerce sire minha competência e sire minha poder. Tanto bancados, tanto deputados. Ne los que estão a cara calacoi. Ne los que estão maioria que ka minoria. Kistaun ne interese estar unia, ke implicitamente leine de ande ame koro presisa 49 ne, ker dizer bankara sira, presisa intende malu mas. Haula dian konsensa, konsensa ne, satan kora ba figura, zona ne, haula dian impossible, mai be lá fácil para tu, é também consensos com nova figura. Também é ideia que tem ninguém mais de aquilo, então acaba por botar lá lá. Entendimento. Entendimento ainda, para o órgão estar unido, se não é, ainda trata, trata, tu ir na dala, e toi eleição, voto mo determina e voto é secreto hane samba vai ni hili quando hili ona ema e parlamento tu bota serako acompanha e voto é secreto lá usa carta voto lima. Tuir agenda ia segunda lorong san resinto lo fulan fevereiro. Parlamento Nasional halona eleição ba komisario Kak Fong nebe foi la laisne, governo nomea li husi reunión conselho ministro, mai be bancada CNRT, PD ho UDT, la marca presença, nune eleição refere la bele realiza to hin loron tambah divergensia balung entre deputado sira iha parlamento nasional. John Bosco Dias, Aderito Simenes, GMN.